É um material bem ressecado, pessoal. Inclusive ele quebra aqui, ó, todas quebram. Já peguei vários aqui que quebra aqui, ó. Tá certo? Esse porta-corrente, ele é bem caro. Galera, mais uma super dica para você que tem cinquentinha, né, das novas e a antiga também, certo? Shinerai, modelo bis, ó, essa aqui, modelo das novas, certo? A gente tá fazendo uma revisão nessa motinha, pessoal. E aqui no canal é assim, sempre que tem dica nova que possa ajudar você a resolver algum problema na sua motinha, a gente tá gravando aqui e passando para vocês, beleza? Desde já eu peço que deixe o like, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal, beleza? Galera, a super dica aqui, ó, é cinquentinha fazendo barulho quando vai andando, quando vai rangendo, né? Fazer aquele rangido de carenagem ou pegando uma na outra, tá certo? Que é muito chato. E fez a lubrificação aqui da balança e mesmo assim não resolveu, né? Que a balança também dessas motinhas, quando ela vem nova, ela vem praticamente sem graxa. Fique atento a isso, pessoal. Comprou a chinelazinha, leve logo para fazer uma revisão geral, né? Para fazer essa lubrificação da balança e dos demais componentes. Então aqui o cliente já se atentou a isso, a gente já trouxe para nós fazer a revisão. A gente já fez aqui a lubrificação na parte de trás, certo? Aqui a graxazinha azul que eu uso, graxinha muito boa para usar em motocicleta, beleza? Tem gente que não gosta, mas aqui a gente passa o melhor, graxa azul, graxinha não tão grossa, um pouco mais fina, é ideal para mexer com motocicleta. Tem gente que gosta de uma graxa mais grossa, mas eu não indico. Porque para mexer com motocicleta tem que ser uma graxa mais fina, pessoal. Beleza? Vai ter melhor lubrificação. Beleza? E aqui, pessoal, a super dica para você que tá com a sua cinquentinha fazendo barulho, certo? Lubrificou, ó, a balança e não resolveu. Ficou aquele piado. Olha só aqui a super dica. Eu vou passar aqui para vocês, ó. O porta-corrente aqui, pessoal, ele é bastante ressecado. Deixa eu mostrar aqui, ó. Bater aqui nele aqui, ó. É um material bem ressecado, pessoal, tá certo? Inclusive ele quebra aqui, ó, todas quebram. Já peguei vários aqui que quebra aqui, ó, tá certo? Esse porta-corrente, ele é bem caro. Aqui na minha cidade, esse porta-corrente dessa motinha aqui, ó, dessa chinelaizinha aqui, ó, dessa cinquentinha nova aqui, ó. Que de cinquentinha só tem o nome, né? O pistão dela é do tamanho do pistão do Abis, pessoal. Recentemente eu fiz o motor de uma motinha dessa e o pistão é bem grande, viu? Quase do tamanho da bis. Pode conferir no canal que tem. Vamos melhorar a potência da nova cinquentinha. Beleza? E como eu falei aqui, pessoal, ó, esse porta-corrente é muito ressecado. Ele vem aqui, ó. Ele vem aqui. Deixa eu instalar ele aqui direitinho. Para me mostrar para vocês onde está o defeito. Que vocês vão fazer aí na casa de vocês e vai resolver o problema. Encaixei aqui, ó. Que ele tem um encaixezinho bem aqui dentro. E aqui fora é os parafusos, né? Vem um parafusinho aqui. E outro aqui, pessoal, ó. E aqui, pessoal, o ringido dessa moto que está incomodando o cliente, além da balança, né? Que a gente já lubrificou, que mesmo assim não resolveu o problema. É aqui, pessoal, ó. Pode prestar atenção aqui que o porta-corrente ele fica pegando aqui na proteção aqui do peão, tá certo? Quando a balança faz isso, o plástico seco encosta no porta do peão, na janelinha aqui do peão, na proteção do peão, tá certo? E fica roçando, fazendo aquele piado, beleza? E o que é que a gente vai fazer, pessoal? Vou tirar aqui, ó, porque o certo é ele ficar nessa distância aqui, ó, um pouquinho longe, certo? Não tem problema nenhum, não vai entrar sujeira, né? As outras motocicletas todas são assim, só essa que veio dessa forma. O que você vai fazer, pessoal? A gente vai tirar aqui um pouquinho, ó. Só um pouquinho, ó. Um dedo aqui, ó. A gente vai tirar, ó. Na lixadeira aqui, pessoal, ó.
Ó, galera, como é que vai ficar, ó. Não fica feio, certo? Fica fechadinho, ó. E vai ter o espaço para a balança trabalhar aqui e não encostar aqui no tampo do peão e não causar o atrito e acabar com aquela rigideira. Beleza? Fica atento aí a esses detalhezinhos, porque o cliente já estava pensando em trocar aqui a bucha da balança, que não é fácil trocar essa bucha da balança, ela já vem fixa na balança, certo? Praticamente ela é bem resistente, ela não dá problema, só com muitos anos aí. Então, e a moto aqui é nova, tá certo? Fica atento aí, onde você está levando sua motinha, leva no mecânico de confiança que sabe mexer, para não vir lhe dar prejuízo, beleza? Fica a dica aí, se gostou deixa o like, compartilha e se inscreva no canal. Sempre terá novos vídeos. Valeu!